Olá a todos, muito boa tarde, bem-vindo a mais um workshop da casa deste grande evento relacional Dias de Bricolage. Caso queira rever tudo o que já decorreu no dia de ontem e no dia de hoje, pode fazê-lo no nosso site leroymerlin.pt e também no nosso canal do YouTube. E caso queira ver tudo o que ainda vamos ter no dia de amanhã, pode também fazê-lo no nosso site leroymerlin.pt e nas nossas habituais plataformas digitais Facebook e Instagram. Ao longo deste workshop, pode também colocar todas as suas perguntas que nós vamos responder aqui em direto. E nada melhor do que acrescentarmos a este grande evento relacional um workshop da casa com o tema Reutilizo e Crio Peças de Arte Decorativa. Consegue observar bem os brincos que eu trago hoje nas minhas orelhas? Pois é, foi criado pela artista que trazemos hoje, a Carolina Andrade. Olá, Carolina. Muito Olá, boa tarde, bem-vinda ao nosso evento relacional Dias de Bricolagem. Olá, muito obrigada. Antes de mais, devo dizer que estes brincos são maravilhosos, super leves e lindíssimos. Obrigada. E vamos então, se calhar, começar um bocadinho, porque eu tenho também aqui alguma curiosidade, de saber como é que começou esta paixão pela parte da cerâmica e de criar objetos decorativos. Ok, então, eu comecei por formar-me em design industrial. Na altura experimentei vários materiais, madeiras, metais, inclusive cerâmica, mas é curioso porque detestei. Foi o primeiro material que eu pensei, não, isto não é para mim, eu não quero isto, não quero isto para mim. E porquê? Porque tem os seus próprios prazos. Ou seja, não é uma coisa que se consiga fazer hoje e ter pronto amanhã. Esqueçam essa ideia de fazer o presente de Natal na véspera, não vai dar. Ou seja, tem um processo de continuidade que demora, e às vezes também era aborrecido fazer. Não, a questão são exatamente os prazos, porque o primeiro contacto que eu tive com cerâmica não foi logo com a matéria. Fiz um molde a partir de uma peça já existente, ou seja, um molde em gesso, e não houve propriamente um contacto com a matéria. E tinha prazos para entrega, foi tudo assim um bocadinho estressante, e eu senti, não, isto não dá, nós estamos numa cidade tão rápida, está tudo tão rápido, é que este material não pode ser uma forma de vida, porque senão será muito estressante. Depois, mais tarde, como é que eu descobri que afinal tinha encontrado o amor da minha vida? Porque passou às vezes o amor e ódio andam ali juntos, não é? Primeiro, é difícil, mas depois, pronto, compensa. Então, o que é que aconteceu? Depois decidi voltar a experimentar e experimentei técnicas básicas de modelação, em que contactei mesmo com a matéria. E aí percebi a maravilha de estar a trabalhar numa matéria que, no fundo, envolve todos os elementos, que é a terra, a argila, não é? O ar, que é necessário para que a peça seque, a água, para que tenha plasticidade, para conseguirmos trabalhar o barro, e o fogo. Sem fogo, nós não conseguimos que a peça tenha resistência, precisamos sempre de forno. E então, no fundo, tudo aquilo que eu trago hoje é um bocadinho a resposta às necessidades que as pessoas muitas vezes, pronto, algumas questões que as pessoas colocam, que é, ok, eu gostava muito de fazer uma peça de cerâmica, mas não tenho forno em casa. Eu gosto muito do aspecto, mas não tenho forma de fazer. Como é que eu poderia fazer uma peça de cerâmica sem esses materiais básicos, exatamente, não é? E então eu trago aqui um bocadinho essa resposta. Ou seja, dá para reaproveitar embalagens que temos em casa, de vidro, metal, plástico, de cartão, e dar-lhe um efeito de cerâmica, através da pintura. Da pintura, portanto, o que hoje traz aqui para nós é que as embalagens de vidro, de metal, que tínhamos lá em casa e achamos que não há solução para elas, exatamente, tu vais mostrar que há solução. Exatamente. E que podem ser peças decorativas lindas. É verdade. Podemos transformar uma garrafa de vinho numa jarra, não é? Exatamente. Ah, isto é uma garrafa de vinho? Sim. Ok, então estou muito curiosa para ver o que é que vai sair daqui. Muito bem. E para além do vidro e do metal, também trabalhas outros materiais, que é cerâmica. Sim. E... Ah, então, eu tenho dois projetos pessoais, ou seja, tenho duas marcas e dou formação de cerâmica. Dou formação de iniciação de técnicas, é maioritariamente cerâmica, no Artelier, e tenho uma marca pessoal que comecei a desenvolver mais no caminho da joalharia. Pronto, sim, os brincos que eu trago e por causa hoje dos não brincos, são cerâmica, né? Temos aqui a mostrar. Pronto, comecei a trabalhar com metais, a fazer parceria com joalheiras, porque eu não tenho formação de joalharia, só nos últimos tempos tenho vindo a aprender um pouco mais, e sempre a juntar a cerâmica, mas a querer evoluir um bocadinho na área.
Então a minha marca pessoal é com o meu próprio nome, Carolina Andrade. E depois tenho um outro projeto coletivo, que é Sigilo Ceramics, em que trabalhamos objetos living, ou seja, são vasos, ou seja, tableware, temos vários objetos decorativos, mas sempre funcionais. E na base dos projetos temos sempre um conceito, uhum. É um bocadinho a escola do design, não é? Pensamos sempre, não fazemos só uma peça bonita, pensamos sempre num conceito. E a ideia é nós criarmos algumas parcerias com outros artistas e outros materiais, sim. Muito bem. Portanto, hoje temos aqui uma verdadeira artista que nos vai mostrar como é que vamos reutilizar as nossas peças de arte decorativa. É verdade. O que é que precisamos para começar? E então, para começar, seja o que for, convém termos sempre materiais de proteção. E eu começo por me proteger a mim com um avental. Okay. Porque as coisas podem danificar a nossa roupa, não é? Exatamente. Será sempre bom, neste tipo de atividade, nós utilizarmos roupas velhas, algo que não tenhamos medo de estragar. Pronto. Usar um avental será sempre recomendado, não é? Porque vamos trabalhar com tinta acrílica ou tinta de parede. Uhum. E, apesar de ser à base de água, pode sempre estragar. Pode tingir a roupa, não é? Exatamente. Muito bem. Então, pronto. Protegemos a nós. Será bom depois protegermos também a mesa. Neste caso, podemos utilizar um algo plástico para proteger, sim, não é? Sim, uma manga plástica será sempre o recomendado para proteger a mesa. Claro, se tiverem jornais em casa, podem reutilizar. Não ou se calhar restos de madeira também, não? Sim, sim, alguma base, alguma coisa que dê para colocar na base para que não se estrague a mesa, claro, a superfície. Pronto, estas mangas normalmente são um bocadinho grandes, podemos cortar à nossa medida, não temos que utilizar tudo. Pronto, e então, a nível de materiais de proteção, são estes dois. Também podemos utilizar luvas, caso... Aquelas de látex? Sim, estas de látex podemos utilizar também, se não quisermos ter problemas com a pele, mas também são tintas à base de água, não haverá grande problema. Ou seja, sai com facilidade, podemos lavar facilmente. Sim, exatamente. Tenho aqui uma tina com água também, para caso não tenhamos uma torneira, não haja uma torneira por perto, será sempre bom termos água, uhum, para lavarmos as nossas trinchas ou as nossas mãos, sim. Depois temos também álcool, uhum, que servirá para limpar também as peças, as embalagens, porque antes de pintar, seja o que for, qualquer superfície, convém remover todas as impurezas, às vezes restos de creme, alguma gordura que fique. Desengordurarmos toda a superfície. Exatamente. Antes de aplicarmos as tintas. E parece incrível, mas nós não vamos precisar de um primário para dar cobertura a uma garrafa de vidro, não é? Temos ideia, sim, de que não é possível. Pois, porque o vidro, como não é poroso, temos sempre aquela ideia de, bem, é melhor pôr um primário, não é? Para aderir melhor. Então aqui vais mostrar que não é preciso. Exatamente. Estou muito curiosa. Temos um ingrediente surpresa especial. Boa. Que eu já vou dizer. Pronto, dá-nos muito jeito também ter um pano. Para ir limpando, não é? Exatamente, e para suportar, tanto para limpar as embalagens como alguma coisa que queiramos secar, por exemplo, uhum, as trinchas ou mesmo alguma embalagem. Pronto, e depois desta primeira preparação, nós temos, obviamente, os materiais base para o trabalho, as trinchas para a pintura, espátulas para a mistura, uhum, os pigmentos serão também utilizados para criarmos as nossas próprias cores. Utilizamos como base uma tinta acrílica, poderá ser um resto de uma tinta de parede que tínhamos em casa. Tem que ser branca, não é? Que é para pormos os pigmentos. Pronto, convém que a base seja neutra, que seja branca e, neste caso, mate. A nossa ideia é dar um, okay, efeito, eu vou usar um termo técnico, de engobe. Engobe é uma tinta, isto, eu vou, sim, criar um paralelismo com a cerâmica e daí também ter trazido algumas peças da minha marca que, no fundo, foram feitas em cerâmica e é possível encontrar esses tons ou criar esses tons sem ser feita através desta tinta que é o engobe. O engobe, okay, no fundo, é uma tinta à base de barro, uhum, e tem um corante.
Então nós pintamos as peças ainda em cru, antes delas irem para o forno, e elas ficam sempre com um aspecto assim mais opaco, porque a tinta é assim mais densa. Então nós conseguimos quase confundir estes dois materiais, não percebemos que isto aqui era uma embalagem de vidro. A tampa é metálica e que isto não é a mesma coisa, não é? Pois, e nem parece diferentes. Que já foi um recipiente. Pronto, é. A forma às vezes denuncia um pouco, mas nós conseguimos sempre usar uma nova cara. Então... Os pigmentos, só uma pergunta, Carolina. Sim. Os pigmentos têm que ser todos líquidos ou pode também ser em pó? Nós temos vários tipos de pigmentos. É assim, nós podemos utilizar um ao outro. Ok. A única diferença é que o líquido mistura-se melhor, fica mais homogéneo. Este em pó, teremos que ter mais cuidado com os grumos. Ou seja, temos que mexer bem. Sim, temos que misturar muito bem. Podemos até misturar um bocadinho antes com água, se for uma quantidade muito grande. Ou então misturar durante algum tempo até tudo se dissolver. Sair os grumos. Sim. Pronto, os corantes... podem ser de origem mais natural ou sintética, isso depois é à escolha de cada um. E é curioso que eu já utilizei aqui corantes do Leroy para fazer tintas cerâmicas e foi surpreendente o resultado. Ou seja, nós nunca prevemos o que é que vai acontecer quando um pigmento é exposto a uma temperatura muito alta. Pois, não sabemos o comportamento que ele vai ter. Exatamente. Eu tinha comprado um tom argila, que a tonalidade era assim cinzenta. Ok. E quando saiu do forno, saiu rosa. Ah! É completamente Ou seja, diferente. A cor ficou completamente Exatamente. E eu lembro-me, fiquei chateada, porque não sei como eu queria. E anos mais tarde, eu quis repetir a cor que tinha saído sem eu controlar, ou seja, nós também aprendemos muito com isto na cerâmica, que é, nós não conseguimos controlar a matéria. Como é uma matéria orgânica e é submetida a uma temperatura, há muitas coisas que não saem como nós queremos, não conseguimos controlar. Às vezes uma peça que é colocada na prateleira de baixo, a mesma peça, igual, pode ser colocada na prateleira de cima e elas vão sair com uma tonalidade diferente. Isto tudo porque o calor sobe. Pois. E vai influenciar a atmosfera e vai ser completamente diferente. Então nós treinamos um bocadinho o nosso desapego também e um bocadinho gerimos as expectativas. Não é uma coisa que se consiga controlar. Não é uma coisa como nós vamos fazer hoje, que é uma tinta a frio. Se nos enganamos, voltamos a fazer amanhã. E sabemos que a cor... uma hora, pois. Conseguimos refazer. E que a cor que escolhemos já sabemos que vai ser aquela. Exatamente. É totalmente diferente. São matérias completamente diferentes. Então é muito engraçado conseguirmos encontrar soluções. Claro que todos estes objetos são decorativos. Não poderíamos utilizar para consumo alimentar. Ou seja, prato não seria pintado desta forma. As tintas não são as indicadas para estar em contacto com alimentos, exatamente, não é? Exatamente. Nesse caso tem que ser feito de raiz em cerâmica e tem que ser vidrado. Okay. Tenho aqui, por exemplo, um exemplo. Este tom... fui buscá-lo mais ou menos, não é? Este é a base, é o grês. E depois leva um vidrado branco, que é o que vai, pronto, vai impermeabilizar a peça e é possível. E aqui já utilizar. Podemos pôr comida. Exatamente. Mas este é o exemplo cerâmico. Fazemos sempre este paralelismo. Estas tintas que vamos trabalhar hoje não é para uso alimentar. Não é para uso, é só mesmo decorativo. Sim, exatamente. pronto, então o ponto de partida será sempre criarmos a cor que nós queremos. E vamos criando sempre tonalidades mais claras e vamos sempre trabalhando para o mais escuro. É melhor deixar sempre o preto. No fim, que é o mais escuro. Sim, vai sempre haver um risco de contaminação, então deixamos sempre para o final. Para utilizar as tintas, podemos utilizar uma gamela ou, algo, por vezes, até uma tampa de um frasco, uma, sei lá, um prato ou, que não utilizamos. Ou das garrafas de tupperware, qualquer coisa. Exatamente, os tupperwares também. Mas, caso sobre, e que sobra quase sempre, precisamos de... seria bom voltarmos a utilizar, não é? Até para dar uma segunda mão. E para isso é muito prático utilizar uma película. A filme, porque é para guardar reserva, o recipiente, sim, com a exatamente. Tinta. Exatamente. E depois muito nós tempo. Podemos utilizar até quanto tempo? Se estiver bem selado, pode estar um mês. Um mês? Sem problema. Ah, sim, boa. Sim. Tem que ser, lá está, uma base impermeável, plástica de preferência ou vidro, e muito bem selado.
sem entrar ar. Isto acontece também com a cerâmica. Nós, quando fazemos uma peça, podemos parar o tempo, envolvemos em plástico e ela não... Lá está, não havendo ar, não entrando oxigênio... Não vai secar. Exatamente. Pronto, então, assim, de materiais... Ah, e é também bicarbonato, não é? Esse é o... É surpresa. Esta é a surpresa. Pois, estou curiosa porque então. Não estou... E também não estou a perceber muito bem como é que vai entrar o bicarbonato. Vais-me surpreender de certeza. Pronto. Sem o bicarbonato, nada disto que eu estou a dizer fazia sentido. Mas é isto que vai fazer, é isto que vai dar okay. a espessura à tinta, vai dar a densidade à tinta, vai dar o grão, uhum. que normalmente na cerâmica este aspecto assim mais granulado, uhum. ele é dado por pequenas areias que existem no barro, a sílica. É isso que faz com que o barro tenha esta textura. E nós vamos criar esta textura com o bicarbonato de sódio. Okay. E vamos notar que a cobertura é completamente diferente. Nós, ao espalhar a tinta, sentimos que faz toda a diferença utilizar o bicarbonato. Nós até poderíamos experimentar com e sem e vamos uhum. ver que a cobertura, por exemplo, sobre vidro, é completamente diferente. Vai ser completamente diferente. Completamente diferente. Pronto, então estes são os nossos materiais. Os materiais que precisamos para fazer estas peças decorativas. Exatamente, esta é a base. Então, o primeiro passo para nós decorarmos a peça é então escolher uma embalagem que tínhamos em casa, alguma coisa que não utilizemos. Pronto, podemos retirar os rótulos que tenham. Eu tenho aí um exemplo em que pintei com o rótulo só para nós vermos a diferença. A espessura da tinta, assim, para perceber o quão densa ela é, que pode, em alguns casos, não ser necessário remover o rótulo. Mas, claro, se houver a oportunidade de retirar, é sempre melhor. Então, neste caso, nós até temos uma peça que tem, já tem dois materiais, uhum. já conseguimos perceber um bocadinho a diferença, se bem que também vais pintar uma peça, não te escapas. E pronto, e então, nós temos a nossa peça. Depois de termos escolhido algumas peças, convém, pronto, escolher logo tudo, para depois o processo ser todo mais fácil. Eu vou só reforçar, Carolina, que todos os materiais que tu utilizaste aqui, que estão aqui em exposição, é tudo que é reutilizado, não é? Portanto, aquelas embalagens, como disseste, de vinho e sim. embalagens de restos de comida que já... Sim. Que já são que era tudo... para o lixo exatamente. E que nós estamos aqui a transformar, não é? Sim. Ou então nós enchemos lá uma prateleira de casa cheia de frascos e no caninho. Ah, é verdade. Depois não sabemos o que é que havemos de fazer. Olha, temos aqui uma bela solução. Então, pronto. Eu sabia que isto ia dar jeito. Verdade. Às vezes guardamos e pensamos assim, um dia vai dar jeito. E realmente, temos aqui a solução. Pronto, então, nós podemos reutilizar seja o que for. Lá está, não temos grande problema com o material base, porque esta tinta realmente tem uma boa cobertura. E vai agarrar bem. Exatamente. Esta é uma peça um tanto complexa porque tem textura, por isso vamos perceber... Ou seja, que se quanto mais lisa ela for, mais fácil é de aplicar? Sim, se tivermos uma base... Ou seja, vai ser muito mais difícil de espalhar a tinta por ter baixo e alto relevo. E assim vamos perceber também como é que se comporta a tinta no baixo relevo e no alto relevo. Porque sempre que há arestas, a tinta tem tendência a expandir. Mas como neste caso ela tem quase uma base... pronto, assim, mais sólida, uhum. ela consegue adaptar-se bem à textura. Então, é muito, mesmo muito importante limpar a peça. Se não tanto se engordar como tinha agitado há pouco, não é? Sim. E isto, lá está, mais uma vez mais no paralelismo com a cerâmica, sempre que vidramos uma peça, que é o último acabamento que nós fazemos, não devemos ter colocado cremes nas mãos. Convém termos as mãos limpas. Limpamos as nossas mãos, limpamos a peça. Exatamente. E só depois de fazermos isto é que podemos... Fazer o processo exatamente. De pintura. Então, colocamos... eu utilizo álcool, é o melhor. Muito para... Bem. Para desengordurar? Sim. Bem, saiu aqui completamente. Tu utilizas o álcool para... Qualquer tipo de peça que vais utilizar ou tem que ser... É assim, claro que se eu estiver a pintar cartão não é necessário. Não, nesse caso não se limpa. No vidro, mas metal... Mas para o vidro, metal, é sempre sim. álcool que utilizas. Sim. Muito bem. Pronto, então nós fazemos esse processo. Tentamos agarrar assim no interior, assim não sujamos, não,
não estragamos o trabalho que já fizemos. E vamos limpando em toda a volta. E temos de deixar secar um bocadinho ou não é preciso? Ele evapora rápido. Evapora rápido. Sim. Okay. Depois a pintura da base será uma opção pessoal, não é? Leva algum tempo, temos de esperar que seque, virar de um lado para o outro, mas sim, fica assim mais bonitinho, não é? Ficar com a peça completamente limpa e pintada. Pronto, então, para fazermos a mistura da tinta, como eu vos disse, temos então uma tinta, neste caso de parede, uma sobra que tinha lá em casa. Mate, não é? Mate, portanto, mate é sem brilho, não é? Exatamente. Sem brilho. Poderiam utilizar brilhante, já iria puxar um bocadinho mais o aspecto vidrado. Ah, porque também okay. dá para jogar com a luz sombra. Neste caso, quero trabalhar para fazermos um assim o aspecto mais cerâmico. Opaco. É opaco. Exatamente. Muito bem. Pronto, nós acabamos sempre por utilizar mais tinta do que aquilo que precisamos. Mas então, vamos meter sempre mais. Sim, não vou tirar o pi aqui à embalagem. Isto será sempre um bocadinho ao olho. Ok. Mas pronto, no fundo, eu utilizo sempre uma espátula depois para dar algum suporte aqui no resto, porque só assim um bocadinho. Também, se decidir dar duas de mão, vou reaproveitar okay. o que sobra. Mas nunca é preciso assim muita quantidade. Depois, voltamos a tapar, claro, não é? Porque ela, se não estiver bem fechada, começa a secar. E pronto, eu vou lavando constantemente as mãos. Lá está, tirarmos a água é sempre importante. É. Neste caso, sujaste um bocadinho as mãos, pronto, é já verdade. Dá para limpar. E nós na cerâmica fazemos exatamente a mesma coisa. Temos sempre uma tacinha com água ao lado, porque estamos sempre a sujar as mãos. E precisamos de, muitas vezes, umedecer o barro para que ele não estale. Então, estamos sempre a pôr as mãos na água. Agora, a nível de tonalidade. Neste caso, eu vou tentar replicar aqui esta tonalidade. O amarelo. Que será o mais próximo, assim, de um grês. O amarelo grês. Exatamente. Não, e nós poderíamos corar, poderíamos colocar um pigmento no barro e ele ficar com esta tonalidade, que foi o que foi feito aqui nestes tons cinza. A cor natural do barro não é essa. Eu corei a porcelana também com pigmento, também com corante. Ok. Que é exatamente o que nós vamos fazer aqui. Só que lá está, aqui não vai levar temperatura e fica exatamente como nós pintamos. Claro, quando pintamos parece sempre mais escuro. Depois, quando seca, fica sempre... Ah, sim. Quando há secagem, aclara sempre um bocadinho, não é? Exatamente. E, por acaso, o conceito destas peças foi um bocadinho esse. Na cerâmica, tudo o que é muito úmido, o que tem muita água, no caso da tinta, porque ela é mais escura quando acabamos de pintar, porque ela está úmida, não é? À medida que vai secando, vai ficando cada vez mais clara. Por isso é que eu criei depois este degradê, até chegar a esse... Até este aqui. E a cor natural é a cor, depois de seco, a matéria fica assim, fica mais branca, fica sempre mais clara. Daí muito os bem. Conceitos que eu estou sempre a ir buscar. Pronto, então colocamos sempre o mínimo, colocamos sempre um bocadinho. Okay. Sempre isto só um bocadinho. E depois vamos acrescentando. E depois é que vamos acrescentando, muito sim. Bem. Eu, para misturar, utilizo a trincha, porque ela vai logo ajudar a homogeneizar. E vou fazendo assim movimentos circulares. Tento... Carolina, consegues só, se calhar para as pessoas lá em casa conseguirem ver. Sim, posso inclinar um bocadinho. É, sim. Inclinar um bocadinho. Vou fazer assim. Isso. E só aos poucos é que vamos percebendo a quantidade que ainda precisamos de adicionar. Poderíamos misturar outros tons. Se eu quisesse um verde não tendo um corante verde e tivesse um azul e um amarelo, não é? É o comum das tintas, não é? Podemos sempre criar cores com terciárias. Com os pigmentos íamos fazendo cores. Sim, podemos criar mais tonalidades. Este corante realmente é muito prático, sendo já líquido. Quase que poderíamos criar também efeitos marmoreados. Sim, porque eu vou ensinar alguns efeitos decorativos. O que é isso? Efeitos, como é que disseste? Efeitos decorativos, ou seja,
As nossas peças aqui estão todas muito homogéneas, sim, estão assim lisas, mas é possível dar outros efeitos decorativos. Ou seja, fazer várias cores na mesma peça, é isso? É, conseguimos fazer, por exemplo, a reserva, que é pintar metade da peça com uma cor e a outra parte ficar com uma outra cor, mas a divisão ser muito certinha, porque vamos utilizar a fita de pintor. Também podemos fazer um efeito salpicado e eu trouxe também um objeto muito especial, muito banal, que todos temos em casa. Exato. Uma escova de dentes também nos vai dar um efeito muito giro. Portanto, uma coisa tão simples, temos todos lá em casa uma escova de dentes, dá para fazer algo completamente diferente. É verdade, fica assim um efeito stracciatella. Estou curiosa para ver. Na cerâmica normalmente pode ser areia derretida ou pode ser um óxido que é adicionado e fica com esse efeito assim salpicado. Pronto, então já encontramos aqui mais ou menos o tom. Mais amarelado, não é? Está assim próximo daquele. Lá está, isto é muito a olho. Vamos adicionando aos poucos, vamos vendo o que é que nós queremos, porque isto é um gosto pessoal, não é? E agora, a textura está muito líquida e nós vamos perceber que ao adicionar o bicarbonato de sódio vai começar a modificar, vai ficar muito mais denso, vai ficar muito mais espesso, mas também não há uma medida assim certa. O que nós vamos fazer é, nós tendo uma colher também é bom para ir gerindo, neste caso vou usar assim a espátula, para tentar... Vamos adicionando aos poucos, é Sim, isso? Sim, exatamente. Okay. Que é para, se cair um bocadinho a mais, nós ainda conseguimos controlar. Neste caso, pronto, deu jeito. Caiu a mais? Deu jeito, porque, em princípio, nós vamos precisar mais um pouco, mas será sempre melhor começar por adicionar... Ir adicionando aos pouquinhos do que de uma vez. Sim, porque se fica também muito denso, depois não conseguimos espalhar a tinta. E também notam-se mais as marcas das pinceladas. Mas também o nosso objetivo é criar esta textura, ou seja, este efeito assim muito, muito, muito texturado, tanto aqui como aqui. Com estes relevezinhos, não é? Sim. Para estas só pintinhas. Com o bicarbonato de sódio é que conseguimos. Então, quanto mais colocarmos, melhor, porque ficamos com mais textura, mas também temos de ter cuidado para não ficar demasiado denso. O bicarbonato de sódio é o que faz com que esta tinta agarre nas superfícies? Sim, ela vai criar essa densidade, vai fazer com que a tinta fique muito mais espessa e agarre muito melhor, sim, à peça. Ok, então este é o segredo para não precisarmos de colocar primário. Exatamente, exatamente. Muito bem. Bem, eu se calhar vou utilizar tudo. Afinal, pronto. Caiu, sim. Mas era preciso. Sim. Aquela cautela. Vamos pondo assim aos poucos. Ela ainda assim está bastante líquida. Lá está, vamos adicionando, podemos experimentar também, se virmos que não temos a certeza, podemos experimentar um bocadinho na peça e vemos se já está a ficar com o efeito que nós queremos. Ou seja, quando colocamos na peça, temos que ela tem logo que ficar mais grossa a tinta? Sim, fica, ou seja, eu agora, experimentando, se eu ao passar a tinta, houver zonas em que ela não está a agarrar muito bem, quer dizer que eu ainda posso pôr mais um bocadinho bicarbonato, ou seja, se também não vejo assim muito... Tem aqueles vincozinhos? Sim, estes espacinhos que estão aqui por baixo, é ainda o vidro a aparecer, a transparecer. Por isso ainda posso pôr mais um bocadinho. Bem, um bocadinho. Mas também é muita quantidade de tinta. Ok. E depois a quantidade de bicarbonato também depende sempre da quantidade de tinta que temos. Da quantidade de tinta, claro, sempre muito proporcional. Bem. Neste caso, não estamos a utilizar uma fórmula, mas é assim, quem trabalha com materiais, com várias técnicas artísticas, há sempre muitas coisas comuns de uma coisa para a outra. E podem ir aplicando. Nós vamos percebendo um bocadinho, vamos vendo a olho o que é que resulta e o que é que não resulta tão bem. Ela ainda me parece assim um bocadinho líquida, mas podemos fazer um segundo teste e assim também vemos o que é que nos agrada. Também podemos sempre dar uma segunda de mão. Ok. Já vemos aqui o aspecto granulado. Já começa a aparecer aquela textura que estavas a falar há pouco. Pronto, isto depois será sempre uma...
uma questão um bocadinho pessoal, qual é o aspecto que nós queremos para a nossa peça, já será suficiente. Nós depois ainda vamos dar uma segunda de mão. Mas sim, tu costumas sempre dar uma segunda de mão ou é só quando achas necessário? Por vezes a tinta está tão espessa que a segunda de mão às vezes é um risco, porque vai retirar um bocadinho da tinta que já colocámos. Mesmo depois de secar um bocadinho? Sim, depois de secar. Porque a base, como é impermeável, o vidro não é poroso, a tinta sai facilmente. Não agarra logo? Sim. Então, muitas vezes, na segunda de mão, temos de ter algum cuidado, porque às vezes estamos a tirar o trabalho que já fizemos. Tem que ser com muito cuidado. E, normalmente, quanto tempo é que demora a secar estas As secagens têm sempre muito a ver com a atmosfera, com o clima, não é? No verão, tudo seca mais rápido, claro. E no inverno, tudo demora mais tempo. Isto é igual na cerâmica, é igual a pintar móveis, com qualquer tinta, temos esse fator. Mas, neste caso, não menos de uma hora. Será sempre necessário uma hora. Isto tem superfícies assim impermeáveis. Será sempre necessário mais ou menos uma hora para conseguirmos dar a segunda camada. Por isso é que eu tenho já uma na manga. Que é para continuarmos o processo. Exatamente. Boa. Senão não iria dar. Porque, mas isso, essa uma hora seria para dar depois a segunda de mão, mas sim. Se calhar só, não sei, ao fim de 12 horas ou 24 horas é que a peça fica já pronta. Podemos já mexê-la, manuseá-la, não é? Exatamente. É melhor sempre deixar descansar para não corrermos o risco de criar alguma marca, não é? Ou de sair alguma camada. É sempre melhor deixá-la assim quietinha e depois fazemos o trabalho no dia seguinte. Muito engraçado. E agora estamos perto do Natal. Isto era uma prenda muito gira personalizada, sim, não é? É verdade. Isso aí dá custos, não é? Verdade. Reutilizando alguns materiais, consegue-se logo assim um efeito completamente diferente. E uma prenda muito gira. E uma prenda que depois mais ninguém tem. Igual. Exatamente. Exatamente. Então, se for feita por alguém que gostamos muito, não é? Verdade. Ficamos... Ok. Pronto. Temos a primeira parte feita. Podemos também pintar um bocadinho do rebordo. Depois o engraçado também que estávamos a falar há pouco é que isto são coisas que nós vamos reutilizando, ou seja, presentes, poupamos dinheiro. Exatamente. E estamos a reutilizar e sem poluição do ambiente, não é? Sim, é verdade, é muito sustentável. Damos uma segunda vida às nossas peças. É verdade. Também notamos que, tendo uma tonalidade já na base, pode influenciar também a cobertura. Como já tem o preto por baixo, não é? Exatamente. No caso aqui desta garrafa, que era de vinho, a base era escura e até foi vantajoso na altura, enquanto eu pintava, porque não se notava muito naquela cor. Resultava bem, não havia aquele problema de estar muito escuro, de aparecerem assim, falhas. Quando se trata de tonalidades assim mais claras, é um bocadinho mais chato ter esta base ter este escura. Tom escuro por baixo, sim. Porque vai escurecer um bocadinho a cor, não é? Exatamente, vamos precisar dar outra de mão, de certeza, aqui. E depois dando outra de mão, conseguimos ver mais ou menos a tonalidade que temos em baixo? Não, depois de dar a segunda de mão já não se vai perceber. Já não se vai perceber, aqui, portanto já fica uniforme caso, como esta, não é? Exatamente. Aqui precisamos mesmo de passar... Se a embalagem for de tons mais claros, conseguimos sempre ir manuseando os tons. Se for mais escura, é que já, obrigatoriamente, sim, temos que utilizar, dar a segunda de mão, não é? Sim, exato. Pronto, esta fica de reserva. E pronto, temos que esperar no mínimo uma hora. Uma hora para darmos a segunda de mão. Por isso é que... Mas a Carolina já trouxe a surpresa. Exatamente. Pronto, nós podemos... E que também temos aqui, não é? Sim, exatamente. Este é o resultado já final. E depois da segunda de mão aqui. Exatamente. Essa só tem uma de mão, exatamente. É isso? Exatamente. Temos aqui um bocadinho a diferença entre uma e outra. Neste caso, é necessário passar a segunda vez. Sim, principalmente em cima vê-se que tem a tonalidade preta, como tinhas dito há pouco. Sim, tem esta influência. Nós vemos logo a diferença. É muito... É completamente diferente. Mas pronto, no geral, na pintura, convém sempre passar. Sempre passar a segunda de mão, em todos os materiais. Sim.
claro que, pronto, a densidade da tinta ajuda. Neste caso, ela podia estar um bocadinho mais densa. Eu meti muita quantidade de tinta. Lá está. Ou seja, nesse caso, de estar mais densa, podias ter posto mais bicarbonato de sódio. Sim, exatamente. É sempre o bicarbonato de sódio que dá essa densidade. Ok. Pronto, aqui. Nós não vamos conseguir pintar a base já. E como não estamos a trabalhar com, neste caso eu estava a agarrar no interior, torna-se um bocadinho mais difícil de fazer a pintura. A base será a última parte, não é? Sim, exatamente. Essa parte teríamos que esperar novamente para poder virar a peça e poder pintar a parte de baixo. Por isso, pronto, é assim, para tudo é preciso um bocadinho de paciência e ter tempo, não é? Claro. Então, quando são coisas de bricolagem, temos tempo de paciência, tempo. É usar a imaginação também. Sim. Sim. Mas não dá para ser tudo para já. E fazer isto é bom também para sugerirmos lá em casa fazer isto em família, com os mais pequenos, não é? Seria, isso é uma boa atividade. Que as crianças normalmente tudo o que é pintura adoram. É verdade. É, não é? Entretanto, também estou a dar aulas a miúdos, estou a dar aulas de cerâmica a miúdos e... Hoje vamos pintar, eles perguntam, hoje vamos pintar, eu, não, para a próxima aula. Querem sempre pintar, não é? É verdade. E quem não, né? Eu acho verdade. Que isto... Até parece quase uma terapia, não é? Quando estás ótimo. A pintar alguma coisa. Sim, não pensas em mais nada, consegues sair, viajar um bocadinho. É muito terapêutico. Há quem faça mandalas, não é? Desenho e pinto pois. Mandalas. Ou quem desenha quem... aqueles quadros, não é? Porque tem jeito para desenhar. É verdade. E pronto, e é quem tem esse gosto, não é? Uhum. E depois, quanto mais nós desenvolvemos, quanto mais praticamos. Pois, também já ouvi dizer que esse é um truque. Quanto mais vamos praticando, mais vamos nos aperfeiçoando, sim, não é? Sim, sem dúvida. Portanto, às vezes queremos logo desistir, não precisamos desistir. Sim, se nós pintarmos de ano a ano. Pois, a evolução vai ser curtinha. É verdade. Por isso mesmo, neste tipo de pintura, se já costumamos pintar com quadros, já vamos notar bastante a diferença. Porque isso não existe assim uma técnica, nenhuma técnica específica para pintar, pois não? Não, será sempre tentar que seja uniforme, não é? Uhum. Puxamos sempre a tinta, tentamos sempre puxá-la ao máximo e vamos buscar sempre que sentimos que já não temos suficiente, já estamos só a arrastar a colocamos. E pronto, ter cuidado, lá está. Há sempre zonas que querem saltar, que a camada de baixo quer sair. É porque não estava bem seca? Ou... Não, é porque é impermeável. O vidro, ele não consegue, não tem porosidade, não consegue agarrar assim tão bem a primeira camada. Então nós estamos a umedecer outra vez. O que já estava seco, estamos outra vez a umedecer. Ok. É por causa disso. E então há partes que então temos que esperar, se calhar, mais tempo ainda de secagem para depois podermos dar outra de mão. Exatamente. Pronto, então nós aqui temos uma peça concluída, ou seja... Primeira de mão, segunda de mão sim. E a peça aqui, concluída. Exatamente. Muito bem. Este é um aspecto assim muito liso e, como eu vos estava a dizer, dá para fazermos outro tipo de acabamento. Ou seja, todas elas... Quem é que elas... diria que isto é uma embalagem de vidro, não é? É eu verdade. Não diria. Fica completamente irreconhecível. Verdade. Vou demonstrar como é que, então, reservamos esta tinta. Pronto, as trinchas convém também lavar logo, porque se secam é uma chatice. Pois já não dá para tirar a tinta, não é? Também, não sei se todos sabem, mas se colocarmos a trincha também dentro da película... Ah, como não apanha o ar, não seca, não é? Exatamente. Acontece exatamente a mesma coisa. Conseguimos mantê-la e conseguimos... Por exemplo, se eu agora quisesse dar uma terceira de mão ou quisesse pintar novamente com esta tinta... Tinha sempre a tinta guardada. Já tinha a tinta guardada e tinha a trincha já pronta para utilizar novamente. Não tinha que lavar para utilizar outra vez. Mas, claro que se não formos utilizar, mais vale lavar logo, caso até nem haja outras de reserva. Neste caso temos uma quase para cada cor, mas caso tivéssemos, só tivéssemos uma, né? Convinha sempre lavar.
Então nós colocamos sempre. Tem aqui uma questão, já a primeira questão, da senhora Madalena, que pergunta se podemos pintar com mais do que uma tinta o mesmo produto. Eu penso que é assim. Sim, sim, sim. Isso é uma das coisas que nós vamos fazer, que é tal reserva, ou seja, podemos, ou reserva ou manchado. São duas técnicas que nós fazemos normalmente na cerâmica, em que podemos ou isolar uma das partes, pintamos uma parte, isolamos e depois pintamos a outra. Com tons diferentes até, sim, não é? Ou podemos sobrepor várias tonalidades, se nós esperarmos que seque, né, mistura-se uma na outra. Se aguardarmos um pouco, podemos criar um efeito manchado, assim, também podíamos fazer uma espécie de DKP, em que lixávamos um bocadinho a segunda camada de tinta e surge de baixo. E depois fica quase duas tonalidades, não é? Sim, uma cor e depois a cor de cima. Respondendo à questão, sim. Ou seja, é utilizar a imaginação neste caso, claro, não é? Claro, criatividade não tem limites, é verdade. Dá para fazer muita, muita coisa. Pronto, ficando já assim bem selada, podemos reservar e podemos passar para a nossa próxima tinta. Tenho aqui, Carolina, mais uma questão da mesma senhora Madalena. Muito obrigada por ter colocado outra vez outra questão. Dá para pôr brilhantes ou purpurinas? Sim, neste género de peça, como ela não vai ao forno, não é? Não é uma peça cerâmica, é só o efeito cerâmico, podemos aplicar várias coisas. Podemos colocar uma corda, podemos aplicar, fazer algumas colagens brilhantes, conchas, o que quisermos. Ai, conchas, gostei da ideia. Poderíamos... Ou seja, podemos utilizar o que quisermos, por exemplo, flores secas também podemos pôr. Sim, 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 poderíamos aplicar todo o tipo de elementos. Se fosse cerâmica, não, porque tudo o que vai ao forno queima. Ah. Exatamente, a única coisa que resiste é, há até aqueles potes tradicionais de Nisa, o artesanato típico, são pequenos pedacinhos de quartzo, são areias, é sílica, e só isso é que resiste à temperatura do forno, porque de resto tudo derrete. Tudo o que quisermos, na joalharia, por exemplo, tudo o que eu faço em cerâmica, eu tenho que colar no final. Ou seja, os apliques, as partes de trás têm que ser sempre feitas no fim de tudo. Okay. Tem que calcular sempre o tamanho dos furos. Isso faz-se tudo no final, porque se colocasse dentro do forno, derretia tudo. Neste caso, podemos fazer apliques, podemos fazer o que quisermos. Utilizamos a nossa imaginação, claro, à vontade. Claro que é assim. Não convém que o aplique seja... ou seja, se nós utilizamos a peça diariamente, não é? Se andamos com ela de um lado para o outro, eles podem descolar com facilidade, não é? Claro, temos que ter cuidado. Temos que ter cuidado. Fazemos a peça, fazemos os apliques e ela fica lá bem quietinha na prateleira. Se não, pronto. Ou seja, é mesmo para peças decorativas, podemos utilizar esse tipo de apliques, mas se calhar para algo que vamos manusear todos os dias, não. Pois, exatamente. Portanto, neste caso, como estas seriam para peça decorativa, nós poderíamos colocar os apliques. Exatamente. E então, temos aqui um pote, que neste caso, utilizei para colocar algumas joalharias. Uhum. Ele é todo assim em metal e vamos ver também como é que a tinta adere neste pote. Vou mostrar como é que conseguimos esta tonalidade cinza e depois vais ser tu a pintar. Vou pôr mãos à obra, vamos lá! Então, colocamos sempre a base branca. Neste caso, como eu já tinha aberto a tinta, é fácil abrir assim, mas se for a primeira vez, podemos utilizar a própria espátula e é muito mais fácil abrir. De abrir. Sim. Neste caso, pronto, vou ser menos generosa com a quantidade de tinta, que eu coloquei muito há bocado e não é necessário. Mas normalmente as medidas fazem assim mais a olho, não é? Sim. Ok. Sim. Depois, se for preciso acrescentar mais, vais acrescentando. Sim. Depois vamos percebendo, ok, se da última vez coloquei muito, se calhar desta vez põe um bocadinho menos. Vamos gerindo assim. E pronto, convém sempre ir lavando as mãos, porque senão vamos estragar o trabalho que já fizemos, não é? Porque depois vamos estar com restos de tinta, vamos estar a pintar depois as peças que vamos fazer, não é? Exatamente. Neste caso, eu vou utilizar outro pano para limpar também a peça.
Neste caso, mais por causa de, lá está, das nossas... Das gorduras das nossas mãos, não é? Exatamente. Voltamos a utilizar o álcool. É sempre o processo. Limpeza. Neste caso, nesta peça, tu a pintarias por fora e por dentro, não Sim, é? Sim, esta tem que ser pintada no interior e no exterior. Muito porque bem. Fica esta muito aqui visível. Já não seria necessário, não é? Exatamente. Essa, no máximo, aqui este bordo e aqui o bordo do interior. Mas não será necessário. Mais nada. E nestas peças também a mesma coisa. Pode ser só mesmo a parte visível. Okay. O resto. Carolina, podemos se calhar pôr. Eu sei que elas estão assim meio sujas, mas só para as pessoas conseguirem ver o que estás a fazer aqui nesta peça. Sim, sim. Portanto, desviar aqui um bocadinho. Não sei se aqui ainda. E aqui se calhar já conseguem ver melhor sim. O que estás a ir fazendo. Obrigada. Nada. Ok. Pronto. Então, neste caso, vamos. Procurar esta tonalidade assim, este cinza. Mais acinzentada, não é? E então, também temos de ter algum cuidado com a quantidade de tinta, que é para, de pigmento, que é para também não. Assim, para atingir esta tonalidade, tenho a dizer que é preciso utilizar muito corante. Ok. Parece que. Porque é uma tonalidade bem mais escura, não é? Sim, é difícil atingir o preto. É assim, fácil de atingir várias escalas de cinza, mas o preto... Nesse caso, para fazermos mesmo uma peça preta, utilizaríamos uma tinta preta? Sim, seria mais fácil. Sim, seria mais fácil. As tonalidades de cinza convém ter a base branca. A base branca, exatamente. Para conseguir um preto mesmo, porque depois há... É assim, aquilo ali não é preto. Este não, este aquilo é cinza... Há quem chama a transite. Ou a transite, é exatamente, pois, mesmo escurinho. Se virmos, compararmos, isto é preto. Isto, é, exatamente. É preto. Então, para conseguir aquele cinza quase preto, tem que ser na mesma com base branca. Base branca, mas metemos muito mais corante preto. Sim, muito mais. Temos de ser muito generosos. Aqui, por exemplo, é uma tonalidade... Já é um cinza mais clarinho. É. Se calhar assim quase, mais parecido com este, não? Quase, sim. É muito idêntico a esse. Por isso temos que adicionar mais um bocadinho. E pronto, e vamos misturando e vamos vendo o efeito. Por vezes parece que vai ficar muito escuro, mas há sempre um pedacinho assim mais claro. Temos também, como tu disseste há pouco, quando pintamos fica o aspecto mais escuro. Depois quando seca fica mais claro. Vai ficar sempre mais claro. Por isso temos de ter sempre isso em atenção. Ao misturar a tinta também é terapêutico. Pois, estás a mexer, não é? Também deixas de pensar. Eu penso que todo este processo é assim, terapêutico, não é? Sim, é verdade. É mexer a tinta, ver as corantes. Tudo faz parte do processo. Até limpar é terapêutico. Verdade, com uma musiquinha de fundo. Sim. Pronto. Ok. Pode ser um bocadinho mais escuro. Mais escuro. Mas estamos muito próximos já da deste tom, não é? Sim. Passou mais um bocadinho. E o mais engraçado é que depois olhamos para estas peças e ninguém diz que isto é vidro ou que é metal. Sim, é verdade. Não, é cerâmica, de certeza. É verdade, confunde-se muito facilmente. É, muitas vezes perguntam-me, pronto, qual é que é a diferença, não é? Porque é que não se utilizam estas coisas para o dia-a-dia, não é? Ou qual é a diferença entre pastas de modelar, ou porque é que não se percebe muito bem o que é a cerâmica, porque associamos a uma coisa só estética, não é? Uhum. Uma coisa decorativa, mas existe todo um processo muito técnico, muito químico. Uhum. E então, é uma coisa que nós temos que... Pronto, temos que perceber um bocadinho o processo para... Como é que funciona todo o processo da cerâmica para perceber, não é? Sim. Mas no fundo, existe uma ciência, não é? Até chegar ao resultado final. Ok, já encontramos aqui a nossa cor. Boa. E agora vais experimentar, pintar um bocadinho nesta peça. Vou só exemplificar. Pronto, agarrando assim no interior. Ah, pronto, eu aqui queria vos mostrar como é que fica sem o bicarbonato. Uhum. Neste caso é assim. Ah, boa. Ou seja, fica lisinho. Exatamente. E se adicionarmos, qual é que é a diferença? Neste caso ela agarra muito bem porque é um metal. Se fosse o vidro, nem sequer nós vimos que não agarra. Escorria logo, não era? Exatamente.
Então, vou só pôr aqui mais um pouco. É bom utilizar uma colher. Colocamos sempre um bocadinho na colher. Uhum. E assim também vamos percebendo melhor as dosagens, não é? Com o tempo, ganhamos essa experiência. Aqui já percebemos que ela está um bocadinho mais espessa. Exatamente. Não sei se lá em casa conseguem ver. Até vou mesmo abusar um bocadinho. Vou pôr um bocadinho mais. Mas esta já notamos que ela custa mais a espalhar. Parece que até reduz, não é? Parece menos. E fica mais presa na trincha. E isso é bom, ao espalhar sente-se mais dificuldade? Sim, sim. Mas também é o que dá a cobertura e o que vai dar também a textura. Se não colocarmos mais quantidade, não sentimos esse efeito granulado. Ok. Agora já dá para experimentar. A trincha tem uma boa reserva de tinta. Nós vemos aqui que ao escorrer a trincha ela tem bastante, bastante tinta. E pode experimentar. Vou aplicar. Nota-se logo a diferença. A diferença, é verdade. Depois podemos comparar. Então, este é sem o bicarbonato. Exatamente. E este é com o bicarbonato. Temos logo ali aqueles grãozinhos que estavas a falar há pouco. Exatamente, fica completamente diferente. Até parece muito mais brilhante, sim. Não é? Não tem. Não. Ou seja, tanto... a superfície não agarrou logo, não me absorveu. Uhum. Mas em termos de aplicação, é como se fosse uma tinta normal, portanto não sim. Sinto diferença só por ter bicarbonato. Sim. É só se tivesse muito é que custar, assim, mais a espalhar. Nesse caso. Estou a fazer bem, Carolina. Sim, força. Depois temos sempre, damos sempre o retoque nos rebordos. Depois há peças mais fáceis que outras de pintar, não é? Ah, podes pois. Colocar mesmo a mão, a mão assim, não é? É, mais fácil. Há peças um pouco mais complicadas. Por exemplo, a cor branca eu acho é que é das mais difíceis. Nota-se muito a base. É difícil dar uma boa cobertura. Mesmo sendo mate, mesmo sendo assim opaca, custa um bocadinho. É preciso usar muito mais camadas. Bem, para a primeira vez, acho que não está mal. Ótimo. Pronto, se quisermos... lá está, se quiséssemos pintar a base... Aqui podíamos pintar já a base? Sim, só deixamos o interior para depois. Ah. Porque tem aqui já aquele altinho, não é? Oh, não, acabei de fazer o serviço, realmente. Não há problema. Terminamos facilmente. Vou cobrir este que não tinha. E neste caso vamos pintar o fundo. Como há pouco não pintamos o fundo, invertemos os papéis. Que é para mostrar às pessoas também como é que podemos pintar o fundo. Aqui só, vou só aqui dar um toque aos rebordos. Sim, quando a profissional mete as coisas nas mãos, faz tudo como deve ser. Sim. Mas eu não senti, que seja difícil de fazer cobertura. Sim, é fácil. Pronto, neste caso, vou pintar sobre o rótulo. Ah, que é para depois vermos. Carolina, tenho aqui mais uma questão. Se aplicar com uma esponja, dá para fazer degradê de cores? Sim, sim, sim. Dá para... Isso é mais um efeito decorativo que é possível fazer. Podemos aplicar... É pomos a esponjazinha, fazemos várias cores e depois fica assim, com cores diferentes. Sim, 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 sim. Isso é mais um efeito decorativo que é possível fazer. Lá está, criatividade não tem limites. Portanto, podemos fazer tudo o que nós quisermos, com os materiais que quisermos, sim. Que temos depois peças únicas lá em casa. Aqui, pronto, a trincha fica sempre com muita tinta, tentamos sempre aproveitar ao máximo. Ela fica, é que é por causa do bicarbonato, por ter engrossado? Não, é mesmo a trincha, e é bom ter um bom depósito, porque há pincéis que não, a fibra não retém a tinta, e é bom até que retenha, que é para...
para não termos que ir buscar tantas vezes tinta, não é? Portanto, tiver... experiências da marca da casa do Leroy Merlin são boas, a Carolina testou. Sim, é verdade, são ótimas. Não deixam muitas marcas, porque por vezes há fibras que deixam muitas marcas. Convém que sejam trichas com pelo fofinho, não é? Eu podia estar, não é, até amanhã aqui a tentar tirar a tinta, não é? Mas pronto, chega um ponto em que, olha, deixa estar, lavamos e fazemos o mesmo processo. Vamos guardar. Vamos guardar. Depois, para os efeitos cerâmicos, podemos utilizar uma destas. Lá está, se eu não demorar muito tempo, posso não a reservar assim super bem, não é? Põe só um bocadinho. Ou seja, se daqui a uns minutos for outra vez pintar, não precisa estar a ser assim muito minucioso. Exatamente. Ok. Pronto, então temos aqui mais uma de reserva. E então vamos agarrar. Nas tuas surpresas. Estou curiosa. Vamos começar pelos efeitos. Uma das que eu tinha então falado era a tal reserva. A da reserva. Sim, e a do salpicado, novamente. Não era? Vou utilizar a outra água porque, entretanto, já temos ali aquela água, já não está muito boa. Pronto, é sempre bom ter água de reserva, ou vamos despejar e pronto, utilizamos. Limpamos o balde e depois voltamos a ter água limpinha. Sim, mais uma vez, temos que sempre lavar as mãos antes de passar para a próxima peça. Senão, entretanto, ia pintar essa peça de preto, não é? Então, vou escolher esta, acho que esta vai ficar muito gira, com uma faixa branca aqui por baixo. Uhum. Concordo, acho que vai ficar muito. E utilizamos a fita cola de pintor, a fita cola de papel. E o que vamos fazer é, vamos escolher, isto claro, é mais uma vez ao nosso gosto, vamos escolher a medida, vamos ver mais ou menos por onde é que gostaríamos de isolar. Pensando sempre que onde colocamos a fita, ou seja, o que eu vou pintar se for na parte de baixo, não é? A fita tem que ficar para cima. Ou seja, a fita vai ser vai mostrar a cor que temos em baixo. E tudo o que nós vamos pintar... Ela vai reservar, ou seja, vai impedir que a tinta passe para o outro lado. Ou seja, vou pintar aqui... Por isso é que se chama reserva. Exatamente. Bem. Então nós vamos aqui proteger esta parte com a fita. Tentamos que coincida, não é? Para ficar direitinho. Quer te ajudar? Não, acho que está. Obrigada. Pronto, e... cortamos, pode ser, esta como é de papel, é fácil de cortar assim. Pronto, e tentamos colar muito bem para que a tinta não... Para que a tinta não entre dentro das fissuras, não é? Se bem que ao pintar tentamos pintar de cima para baixo, porque se o fizéssemos ao contrário, a tinta poderia entrar para dentro da fita, não é? Okay. Então tentamos sempre seguir o sentido da fita. E para isso, pronto, vamos... Neste caso, vamos aplicar a tinta branca e para manter esta textura... Metemos novamente o bicarbonato. Sim, exatamente. Tentamos, neste caso, ainda precisamos de menos quantidade, não é? Que é só mesmo ali só aquele pormenor. É assim, depois podemos inventar uma cor com todas as que já utilizamos. Só que... Pois até podemos misturar vários corantes e ver o que cor é que vai dar. Pode ser que dê uma cor bonita. Vai dar aquele, com certeza. Este? Os tons todos juntos têm tendência a escurecer. Pronto, então colocamos o bicarbonato novamente. É sempre o nosso ingrediente, é o essencial, é o principal. E misturamos muito bem, neste caso quase que se confunde a tinta e o bicarbonato. O bicarbonato tem muitas aplicações, já vimos, não é? Sim, podemos utilizar para tirar nódoas da roupa. É, ele aqui diz para exatamente comida também. Isso. É verdade. E agora também percebemos que dá para fazer objetos decorativos. É verdade. Ok, já temos a consistência. A parte de baixo também já tem algum relevo. Pronto, quase que este não precisa de tanto assim. E então a pintura é normal, só que temos então a reserva
temos ali a fita cola a proteger. Então é possível criar esta faixa diferente de cor. Neste caso, podemos depois pintar a base. Claro que depois temos que reservar a embalagem assim ao contrário. Carolina, quanto tempo de secagem total? Portanto, a de primeira de mão, mais ou menos uma hora, e depois a secagem total do produto? Então, o ideal seria fazer num dia e às 24 horas. 24 horas? Sim. Ok. Tentamos reforçar sempre aqui a junta, ou seja, definir bem... Que é para não ficar também falhas, não é? Exatamente. Pois. Tem que reforçar bem aqui esta zona, que é para depois ficar bem certinho. Lá está, esta técnica pode-se aplicar em muitas outras coisas. Sim, às vezes até nas paredes utilizamos fita de pintor, depois pintamos ali aquela zona da parede e fica duas cores. Exatamente. E isto faz-se em materiais cerâmicos, em decorações, não são só as pinturas de casa. Pronto, aqui poderíamos então pintar a base. Ah, aí já podemos pintar a base porque temos a parte de cima seca e daria até para pôr a barriga para baixo, não é? Exatamente. Vamos ver se isto se equilibra. Mas sim, aqui precisaria era de uma segunda de mão. Pois, porque... ou seja, depois passado uma hora, duas horas, sim, daríamos a próxima de mão. Exatamente. E pronto, poderíamos deixar secar primeiro, antes de retirar esta. Quanto tempo, mais ou menos, deixamos secar com a fita? É uma hora. Uma hora, ou seja, quando a tinta estiver mais ou menos seca, tiramos. Sim. Agora podemos tentar prever... Só para vermos o efeito, não é? Sim. Vem lá. Ficamos. Ficamos já com uma ideia do que é que acontece. Vou puxando assim com cuidado. E pronto, e já temos aqui a nossa faixa. Portanto, ficou com duas tonalidades, a cinzenta e a branca. E a branca. Sobre isto, poderíamos fazer o efeito seguinte, que é... Eu aqui não posso agora virar, não é? O efeito seguinte seria o salpicado, ou seja, poderíamos ainda dar agora uma sobreposição. Neste caso, vamos aqui aproveitar esta, que está assim meio sem graça. Está muito branquinha. É, precisa aqui de mais qualquer coisa. E é aqui que vamos utilizar a pasta de dentes? É aqui que vamos utilizar a pasta de dentes, sim, sim. Eu, neste caso, vou deixar a branca ali um bocadinho de reserva. Ok. Para se quiser misturar outra coisa. E aqui eu vou salpicar esta com... O cinzento. Com o cinzento. Poderia ser mesmo preto. Para fazer ainda mais destaque, mais não é? Entre branco e preto. Exatamente. Fazer assim. E eu posso adicionar, posso diluir um bocadinho com água. É assim, a diferença é que se eu utilizar a tinta mais espessa, o salpicado fica com mais volume. Uhum. Se ela estiver mais diluída, a tinta tiver mais água, estiver mais aguada, o efeito vai penetrar muito mais na tinta. Pronto, então podemos fazer... Então, neste caso, vamos ter um bocadinho mais de tinta. Vou pôr um bocadinho de mais... cor de preto. Sim, só para criar um bocadinho mais contraste. E depois vou adicionar um bocadinho de água, só para vermos a diferença. Eu até posso molhar mesmo a escova na água. E depois é assim, convém sempre afastar tudo. Ah, pois, porque depois podemos ficar todos salpicados, não é? Salpica mesmo, como o nome indica. Então, posso adicionar um bocadinho de água. Isto também é um efeito que se pode fazer numa peça cerâmica, por isso faz todo o sentido, né, com o efeito cerâmico, fazer. Que é aquele efeito que eu estava a dizer mais... Stracciatella, que é, eu aconselho sempre a fazê-lo na vertical. Na vertical, ok. Porque, assim, se tiver muito aguado, ao fazê-lo assim... Vai pingar muito. Pode pingar, sim. Pronto, então, neste caso, tento fazer na direção da mesa
E eu vou gerindo o efeito que eu quero. Se, e a intensidade. Não sei se dá para ver. Okay. Sim. Se eu fizer muitas vezes no mesmo sítio, fica com muito mais mancha. E podem ficar sempre uns pedacinhos maiores, uns mais pequenos. É assim, caindo pedaços maiores, que acontece quase sempre, não, é difícil de voltar atrás, não é? Pois, porque se calhar a tentarmos tirar novamente, vamos sujar a tinta, sim, por baixo, não é? Sim, por isso é que é bom... Pronto, tentar assim fazer mais afastado e aceitar também o que acontece, não é? O imprevisível, porque... As obras de arte são assim, não é? O que é imprevisível também pode fazer sentido na peça. Agora, não sei se se vê muito bem aí de longe, mas já se nota... Penso que lá em casa já conseguem ver melhor, ou quem esteja nos a assistir. Sim. Pronto, e nós podemos fazer em toda a volta. É como estás a dizer, esses pontinhos assim mais grossos, sim. Pronto, caíram, ficam. É assim, é isso, assumimos, ou retirávamos, pintávamos um bocadinho de branco. Ah, e depois tínhamos que passar nesses sítios branco, novamente, não é? pois. Só que isso depois é uma coisa sem fim, pois acontece outra vez, vamos outra vez tentar dar retoque, mas é possível. Ou então tentamos imitar o que aconteceu por acidente. Ah, pois, ou seja, fazemos o que fizemos, o que aconteceu embaixo, repetimos em cima. Boa, também é bom que assim não parece que foi acidente e que corre tudo bem. A propósito. Exatamente. Normalmente é assim, já estava a pensar. Exatamente. Ok, então temos aqui o nosso efeito. Portanto, estava assim sem graça, já ficou. Já ficou outra coisa. Outra coisa. É? Está muito fofo. Pronto, então esta é. A técnica foi da reserva, temos o salpicado. E agora podemos, é assim, o salpicado lá está, pode ser feito com qualquer cor, não é? Uhum. Nós temos uma base mais clara. E tem se podíamos utilizar duas cores, por exemplo, esta mais escura ou uma outra? É assim, eu dei um workshop em que a pessoa entusiasma-se tanto que pinta de todas as cores que existem. Ah, de sério? Estão a ver aquele festival do Holi, é aquele festival na Índia sagrado. Pronto, sim, sim. Parecia esse festival. Ah, bem. É que parede, as pessoas todas estão coloridas, não é? Parede, tudo. Ok, aquilo ficou, foi mesmo tridimensional, tudo assim. Pronto. Por isso, sim, todas as cores que existem. Pois, é absolutamente isso, mas olha, agora quero que mude cada cor, pumba. Depois temos que ver o nosso gosto. Claro, claro. E conjugarmos também aqui, né? Também na nossa casa. Sim, é verdade. Sim, eu aqui, por exemplo, entusiasmei-me um bocadinho com este gradiente, porque é possível começar num tom e depois tentar criar um conjunto, uma família de peças, não é? Com um ponto de partida, não é? Um tom mais cinza claro, depois vamos escurecendo até fazer um tom... Vamos fazendo um gradiente, um degradê. Carolina, ainda vais fazer mais alguma técnica? Sim, vamos fazer. Temos o manchado e temos o stencil. É temos é já há pouco tempinho. Ok. Temos que acelerar aqui um bocadinho no então, tempo. Vamos fazer. Aqui. O manchado é muito rápido, é muito simples. Okay. Neste caso não vamos lixar, vamos aproveitar a tinta que já temos aqui e vamos dando assim, pinceladas. Pinceladas, pronto, mais soltas. E vai criar assim um efeito. Faz também lembrar aquele efeito que estavas a ter há pouco do DKP. Sim, exatamente. Sem lixar é possível fazê-lo, só com pinceladas. Este é muito, muito rápido. Bom. Pronto, o stencil é só uma curiosidade. É possível fazer o nosso próprio stencil. Só que já agora. Deixamos também na parte de cima para ficar bonito. Quem quiser ficar com as peças aqui, pode ficar, está bem? Aí em casa vão ter que fazer as vossas próprias peças. Claro. Vão ter que experimentar. Pronto, então, o stencil. O stencil é assim, é uma técnica um bocadinho difícil de conseguir.
fazer assim logo bem à primeira. Okay. E até... É daquelas coisas que temos que ir... Temos que ir tentando e praticando. Exatamente. Então, consiste em... Ah, neste caso era bom não ter tocado aí. Consiste em desenharmos uma forma e podemos passá-la para a peça sem... Ou seja, o desenho que nós queremos, ele pode ser passado para a peça. É assim, eu acho que o acetato é mais difícil, não se molda tanto à peça, então é melhor utilizar um papel vegetal e podemos desenhar livremente a forma que nós queremos. Podemos fazê-lo primeiro, perceber mais ou menos o que é que nós vamos querer fazer. E é bom ter sempre uma mesa de corte ou qualquer coisa por baixo para proteger a mesa. Para utilizar com o X-Acto, não é? Exatamente. E depois podemos cortar a forma que nós queremos. O desenho é completamente livre, por isso. Formas, claro, mais orgânicas são sempre um bocadinho mais difíceis de cortar com o X-Acto. As formas mais retas... Aconselhas sempre formas mais simples, se calhar, não é? Sim, sim. Sim, formas mais abertas, mas é assim, existem stencils com padrões de azulejos, não é? Aqueles muito complexos. Aliás, os azulejos, muitos pintam-se com a técnica do stencil. É muito complicado e muito tradicional. Só que... Ok. Só concluir aqui então o corte. Podemos fazer com vários tamanhos, podemos aproveitar este restinho que cá está e fazer o oposto. Neste caso, vamos aproveitar este pedacinho que está aqui, foi cortado. E até colocar esse bocadinho na superfície, não é? E pintar. Sim. É, o que vamos fazer é sobrepor, ele é o molde do desenho que nós queremos transferir. Ou seja, nós agora, escolhendo aqui uma peça, sei lá, pode ser esta, pronto. Se eu quiser agora pintar esta forma aqui, por exemplo, se eu quisesse repetir este padrão, não é? Várias vezes, porque ele serve como molde, não é? Exato. Se eu quiser repetir isto, sei que vou fazer aqui uma representação de uma vaquinha. É assim que se faz. Pronto, então, o que nós fazemos é pintar sobre... E calcamos sobre a superfície que desenhamos. Mais uma vez, o ideal é seguir o sentido do papel, não é? Se eu estou a puxar a tinta de cima para baixo, em princípio, não entra tinta ali. Agora, por exemplo, agora distraí-me e estava a puxar a tinta para baixo. Para já baixo. Vai aqui, ficar vamos em tinta. Ver que vai reservar a tinta. Por isso, estes detalhes são importantes para termos um bom resultado. E aqui também podemos depois passar uma segunda de mão, claro. Porque agora vai ficar ainda um pouco manchado. Mas pronto, vamos conseguir. E temos mais uma forma diferente de fazer. Sim. Isto é o stencil. Pronto, boa. Temos aqui então algumas técnicas possíveis de fazermos. De fazer. Boa. Carolina, ficava aqui mais outra hora contigo a saber mais técnicas e aplicar, mas temos mesmo que finalizar aqui o nosso workshop. Não sei se queres dizer mais alguma coisa nos últimos minutos. Agradeço o convite, espero que tenham gostado. Gostávamos muito de ter, Carolina. Obrigada. Olha, já fico aqui com ideias para fazer para os presentes de Natal. Boa. Portanto, obrigada mais uma vez pela tua presença. Aí em casa também, muito obrigada por ter assistido e não só quem está em casa, mas também quem está a assistir desse lado. Muito obrigada pela sua presença, pelas questões que colocou ao longo do workshop. Amanhã temos mais um dia recheado de workshops da casa e demonstrações de produto de continuidade deste evento relacional dos dias da bricolagem. Amanhã vamos ter um workshop dedicado para crianças, portanto, se está curioso, fique desse lado para assistir com as suas crianças lá em casa. Caso queira também acompanhar-nos, pode fazê-lo pelas nossas habituais plataformas digitais, Facebook e Instagram, e ver tudo o que vai acontecer no dia de amanhã no nosso site leroymerlin.pt. Muito obrigada e até à próxima!